o contra-ataque, levantamento. Olha o Coringa, deu tá. Olá, gente. Eu sou a Jordânia Vaz. E eu sou o Tommy Vaz. Fomos convidados para estar participando da campanha do Dia dos Namorados, Penélope e Charmosa. E vamos contar para vocês um pouco da nossa história. Então, gente, a primeira vez que nossos olhos se cruzaram foi em um culto ao ar livre aqui na cidade de Floriano. E a primeira vez que eu a vi, fiquei encantado pela sua simpatia. E aí, então, logo depois, a gente se encontrou em um retiro de jovens. E nesse retiro, eu vi que seria a oportunidade perfeita para a gente se aproximar. E aí, estava sempre perto dela, em cada foto, em cada brincadeira. E aí, eu me lembro que houve uma brincadeira cujo nome é Ridículos. E aí, a minha equipe venceu. Ela percebeu que era um pouco extrovertido, né? Foi, eu até falei assim, de onde é que vem esse jovem estranho? Então, nesse mesmo retiro, houve um momento que eu perguntei por ela, a líder de jovens dela, e aí eu fui informado que ela estava se arrumando. E aí logo após ela apareceu, e aí eu me aproximei dela rapidamente, e aí não resisti e elogiei ela, falei que ela estava cheirosa, né? E aí, eu fiquei toda estranha, toda sem jeito, sem graça. Enfim, quando terminou o retiro, logo após eu chamei ela pra gente fazer um propósito pra saber se o relacionamento e eu aceitei era da vontade de Deus, né? E enfim, logo depois eu pedi ela em namoro e ela aceitou, né? E um ano depois eu pedi ela em casamento, né? Eu me lembro que foi nessa mesma praça que pedi ela em casamento. A gente tava fazendo uma sessão de fotos aqui, e aí no meio da sessão me ajoelhei, né? Puxei a caixinha com o anel, e aí ficou todo nervoso que a caixinha quebrou. A caixinha quebrou, né? E aí fiquei um pouco sem jeito e ela aceitou. E glória a Deus por isso, né? A gente ficou muito alegre por isso e a gente se casou. E hoje? Hoje já fazemos 2 anos e 5 meses que estamos casados. Com a honra e glória do Senhor e amor. Sim. Olá, desportistas de todo o Brasil! Quer fazer o seu evento esportivo chegar a milhares de pessoas? Chega o Esther! Levantamento de cabeça! Vem com a nova TV Floriano! Somos especialistas em transmissões esportivas em geral. Não importa se é um pequeno, médio ou grande jogo, vem com a TV esportiva que mais cresce na região. Vem levantamento do Jureminha no segundo pau, quem sobe de cabeça! Batida! Gol! Entre em contato 89-9426-4233 ou 89-8831-1556. Nova TV Floriano, aqui é esporte na veia. Olha em cima da cara do gol! Gol! Contra-ataque, levantamento. Olha o Coringa, deu tapa, tá na cara do gol! Chamando o X1, clareou pra canhota, vai bater cruzado, chamando o X1, levantamento pro Diamante!
Boa noite a todos. Eu peço os quatro times para se posicionar logo aqui que a gente vai fazer a leitura de solidariedade. A solidariedade é a leitura. Os quatro times: Cruzinhas, Unidas pela Bola, Brejinho 1 e Brejinho 2. Ei, som. Bora que bora, dale que dale. Salve, salve, rapaziada. Salve, salve, galera. Boa noite. Você tá vendo imagens ao vivo de Palmeirais, onde você vai curtir dois grandes jogos de futsal feminino. Você tá vendo aí entrando na quadra, Brejinho 1 e Brejinho 2, que vão fazer a disputa do terceiro lugar. E logo após a grande final, Unidas pela Força, Unidas pela Bola FC contra Cruzinhas FC. Vão para a cerimônia de abertura. Daqui a pouco a bola pesadinha rola. Deixa o like, compartilha, se inscreva no canal. Bora que bora, dale que dale. Nova TV Floriano, aqui é Esporte na Veia. Primeiro campeonato feminino de futsal, Francis Dalva Ferreira Cunha, organizado por Secretaria de Esporte, Secretaria de Administração e Finanças, Gerência da Juventude, Gerência de Desenvolvimento e Gerência da Mulher. Bora dar que dale, rapaziada. Você tá vendo aí imagens ao vivo aqui de Palmeirais. A galera tá na cerimônia de abertura. Grande final do torneio feminino de futsal, hein? Daqui a pouco vão jogar Brejinho 1 e Brejinho 2, logo após a disputa da grande final. Unidas pela Bola e Cruzinhas FC. Aqui é a cerimônia de abertura. Você tá vendo aí imagens ao vivo da criançada, com os troféus, com as medalhas.
Daqui a pouco a bola pesadinha rola. Você é o nosso convidado todo especial. Você pode deixar o seu like, pode compartilhar, pode mandar sua mensagem aqui no nosso YouTube, viu? Fica à vontade, se inscreva no canal, compartilhe, manda o seu alô. Abraçar aqui Gideone Dantas, valeu. Vamos começar agora, hein? Ailton Nunes aqui, tá show, vamos que vamos. Mara Ruth tá aqui conosco, Ailton Nunes também, vamos pessoal. Só estamos aqui por conta da galera começar. Bora que bora, dale que dale. Deixe seu like, compartilha e se inscreva no canal Nova TV Floriana, que é esporte na veia. Bora que bora, rapaziada, bora que bora. Manda um alô pro Véu jogador. É o Véu, Everton Rodrigues, tamo junto. Manda um salve, tô assistindo. Assistindo a gente de Mato Grosso do Sul, da minha cidade querida, Palmeiras. A galera de Palmeiras aí. O Adailton lá em Mato Grosso, tamo junto, valeu, irmão. Valeu, Everton Rodrigues, tamo junto. Bora que bora, galera, daqui a pouco a bola rola. Dois grandes jogos, o terceiro lugar, você vai conferir aí. Primeiro aí, ó, Brejinho e Brejinho 2. E logo após a grande final, hein? Estamos nos últimos preparativos, os últimos preparativos para a bola rolar. Daqui a pouco, Chicote Chalo, filho chora, mamãe não vê. Deixa seu like, compartilha, se inscreva no canal. E vem com a gente, hein? Bora que bora da liquidade.
Queremos agradecer aqui a presença da nossa Polícia Militar, que se fez presente na maior parte dos jogos. Quero agradecer também aqui pelo apoio hoje do Hospital Aristides Saraiva de Almeida, com a técnica de enfermagem do SAMU Osana. Vamos voltando aí, você está vendo imagens de Palmeirais. Grande campeonato feminino, grande final hoje, você vai curtir dois grandes jogos. Na verdade, eu estou esperando aqui saber qual é o motivo dessa demora. Porque a gente já está aqui com uns 20 minutos aqui, já no ponto. E até agora nada. Mas estamos no aguardo aqui, hein, galera. Bora que bora, você vai compartilhar. Pode se inscrever no lugar, estamos aqui em Palmeirais, Piauí. Valeu, João Paulo dos Santos. Valeu, Adailton. Josiane, tô te vendo aí. Brilha aí, minha amiga. Valeu, João Paulo. Alô pra galera do Corrente. Palmeirais, Rairan. Um alô pro Véu Corredor. Vamos que vamos, minha UPB. Unidas pela bola, não é isso? É a Nayane. Valeu, Vitor Ramon. Pra cima. Unidas pela bola. A torcida tá chegando devagarzinho. Você vem com a gente. Bora que bora, dá-lhe que dá, hein? Acho que agora vai começar, vamos para a cerimônia de abertura. Bora que bora, dá-lhe que dá, hein? Queremos agradecer mais uma vez aqui o apoio da nossa Polícia Militar, o apoio do Hospital Instituto de Almeida. Queremos agradecer também, desde já, os nossos amigos, ali da TV Floriano, né? Da TV Floriano, que sempre esteve aqui conosco nas finais, desde quando o secretário Jonas assumiu a gestão de dirigir a Secretaria de Esportes. Quero agradecer. Vamos ouvir aí a vereadora do povão da Cruz da Funerária. E o apoio fundamental que ele tem dado para a gente. Esse cara aqui que eu vou agradecer aqui, ele é um amigo e irmão, né? Ele é um amigo e irmão,
nunca tem dito não pra gente. A gente às vezes já chama ele em cima da hora, mas ele sempre dá um jeito. Também é um grande esportista. Ele faz vários campeonatos, então é um campeonato tradicional que os times de Palmeiras sempre estão presentes. É do outro estado, mas ele apoia também o futebol daqui de Palmeiras, da nossa cidade aqui do Piauí. E nesse campeonato de futsal feminino, ele tem sido também a nossa base. Quero que ele me meu locutor também, que hoje nós vamos até o locutor, né? Quero que a gente me pegue, meu caro, meu amigo Carlinhos, se levante, o pessoal lhe conhecer. Esse aqui é meu amigo, meu parceiro. E se eu sou um único hoje, você também me procura. Muito obrigada. E estamos juntos com o Cajuado, viu? Esse ano aqui, Carlinhos, eu vou ser patrocinadora oficial. Se aquece, passa a porta de reais. Vamos que vamos, rapaziada, vamos bora que bora. A nossa solenidade. Vamos para a cerimônia de abertura da grande final do Campeonato Feminino de Futsal aqui em Palmeiras. Vai deixando o seu like, vai compartilhando, vai se inscrevendo no canal. Bora que bora. Dale que dale. Deixe seu like, compartilha. E comente, manda seu alô, manda seu abraço. Estamos aqui no aguardo, viu, galera? Na cerimônia de abertura. Bora que bora. A torcida da Unidas pela Bola. Valeu, Pepe dos Teclados, tamo junto. Manda um salve pra galera do Renascer, tamo junto. Vamos que vamos, PB, Camila. Vamos que vamos, boa noite. Valeu, Gideone. Valeu, Michel Felipe, valeu, Nayane Costa. Nova TV Floriana, que é Esporte na Veia. Queremos agradecer aqui a presença do nosso prefeito, Baltazar Campos. O prefeito que tem feito a diferença no esporte do nosso município. Nós não poderíamos fazer nada se o prefeito Baltazar Campos não tivesse dado todo o apoio desde o primeiro evento feito na gestão do nosso secretário de esporte, Ronaldo. Salve, salve, galera, você que tá chegando agora. Estamos aqui em Palmeiras, Piauí. Grande final do Campeonato de Futsal Feminino. Vamos pra cerimônia de abertura. Tá lá o secretário Janadson Daia, a vereadora do Povão, da Cruz da Funerária. E os times já estão no centro do gramado, hein? Vamos que bora, bora que bora, dale que dale.
Mandar um abraço aqui pra galera aqui, nosso secretário de Esporte, Jornal de Sondai, a vereadora do Povão da Cruz do Funerária, prefeito Baltazar Campos, prefeitura municipal. Também mandar um abraço a galera aí da Playlink, a internet que está nos dando todo o apoio aqui. Faça já a sua assinatura, instalação grátis, primeira mensalidade só com 30 dias, roteador, Wi-Fi incomodado incluso. Zap 86994837637. Bora que bora, vamos chamando geral. Vamos compartilhando. Vamos para a cerimônia de abertura, rapaziada. Bora que bora, dá que dá. Vamos lá para a abertura do Grande Campeonato de Futsal. A assistência que ele tem dado a esse campeonato, quero convidar
o nosso diretor Sanatiel. Representando
polícia, nossa segurança, acreditando na segurança, também faz parte do ramo da nossa política, meu amigo Júnior do Cabo Lopes. Representando uma das maiores empresas que tem em Teresina, que também tem sido o nosso braço direito, que também está entrando também na nossa política municipal, representando todo o apoio que tem dado, todo o patrocínio que tem dado nos campeonatos, representando a Ampla Construção. Quero convidar Carlão da Ampla Construção. Thank you.
troféus. Onde? Vai levar. Primeiro, segundo, terceiro, quarto. Quero convidar para entrar primeiro o quarto e o terceiro lugar. Esse troféu vai estar sendo conduzido pelas mãos do maior idealizador do futsal aqui de Palmeiras, do maior e do melhor, e representando a Secretaria de Educação, que deu todo apoio nesse grande evento aqui com a participação dos kits. Representando a Secretaria de Educação, o meu melhor, professor Francisco Santos, com o troféu de quarto lugar. Representando também o nosso esporte, onde tem história no esporte de Palmeiras, esse cara tem história. Tem sido o braço direito também do meu esposo, da Secretaria de Esporte, juntamente com toda a equipe. Ele vai entrar representando toda a equipe da Secretaria de Esporte, todos que passaram aqui o dia, Netinho, Eduardo, Evandro, o Haroldo, o Raimundo, o Vanderlei, todos que estiveram aqui, a Cleide, que estiveram aqui nessa tarde organizando tudo isso. Quero convidar agora, trazendo em suas mãos o troféu de terceiro lugar, Danilo Almeida, subsecretário de Esporte. Representando todos os esportistas do nosso município, representando todos os amantes de esporte, aquele que tem paciência de me aguentar e aguentar essa mulherada todinha aqui. Eu não quero juizar, eu não quero isso, eu não quero aquilo, só ele que tem paciência. Quero convidar o nosso secretário de esporte, Jonásio de Souza, trazer suas mãos até o segundo lugar. Eu quero dizer para esse cara que eu amo ele demais. Você é o amor da minha vida. Se aquieta, essa menina é só o meu, se aquieta. Quero agora, com muita maestria, convidar aquele que aguentou toda a briga minha. Era briga demais, e ele só aguentando. Né? Quero convidar aquele que deu todo o suporte. Eu chegar a dizer, eu quero tanto troféu quanto é tanto aqui. Aquele que aguentou todo o campeonato. Prefeito, eu quero a quadra do ginásio com melhoria. Vai lá e vai fazer. Prefeito, nós queremos um apoio com as máquinas do rosto. Vai lá e vai fazer. Eu quero convidar entrando com o troféu em primeiro lugar, ao lado de uma criança representando o futebol feminino. Aquele que deu todo apoio, que se faz presente no nosso meio nessa noite, o nosso prefeito Baltazar Campos. Prefeito, pode descer aqui, prefeito. Prefeito.
Gente, eu vou usar aqui um palavreado que nós esportistas a gente diz. Como diz meu amigo Felipe, da TV Floriano, bora que bora, dale que dale. Como diz os esportistas, na linguagem dos esportistas, esse prefeito é moral, meu prefeito é moral. Valeu, prefeito Baltazar Campos. Quero convidar, quero que você fique de frente aí para a mesa de honra. Quero que você fique de frente, vira de frente. Quero, nessa noite, estar homenageando nosso prefeito com um troféu. Esse troféu vai ser entregue e uma medalha para você como o primeiro prefeito da história de Palmeiras que fez um campeonato de futsal feminino. Prefeito que quer fazer, vem e faz a diferença. Receba nas suas mãos a medalha entregue pela Ana Tessalha. Quero agora convidar Maria Isis para fazer a entrega do troféu como o primeiro prefeito que deu oportunidade ao futsal feminino. E esperamos que no seu site nós venhamos ter sua site, jogo de campo, prefeito, se aquete. Quer pensar em fazer o caminho para poder liberar mais ele. Quem tem a mãe vem aqui não. Quero passar a palavra para o meu prefeito Baltazar Campos. Boa noite. Eu quero, em primeiro lugar, agradecer a Deus pela presença de todos nós aqui, todos aqueles que estão prestigiando este evento. E quero dizer que esse momento é um momento de festa, é um momento de alegria, e aquilo que a gente procura proporcionar para esse povo humilde, simples, de Palmeiras, e dizer da satisfação que eu tenho hoje de ter, chamo ele, não sei de quem de zona, para mim eu chamo ele de Dadai, meu grande secretário Dadai, juntamente com a sua esposa, que é a da Cruz, vereadora. Os dois juntos faz acontecer esses eventos. Eu quero dizer que a diferença é enorme, é muito grande. Dai, você está de parabéns. Você cobra, você vai para cima, você reivindica e você faz as coisas de forma econômica. Você faz as coisas de forma que a gente pode fazer. Não andamos de salto alto, Maria da Cruz, vereadora. Nós conduzimos a nossa gestão com humildade. E quero dizer para todos vocês que é assim que nós queremos conduzir Palmeiras. Não iremos aceitar jamais um forasteiro que vem lá de Pintos e bota uma dúzia de pessoas dentro de um saco e levar para casa dele e andar de salto alto. Quem faz a gestão de Palmeiras, que manda em Palmeiras, que é soberano em Palmeiras, esse povo, esse povo. Pobre, humilde e simples. E é com eles que eu estou. É com eles que eu não abro mão. Jamais eu estarei dessa forma, conduzindo lado a lado com essas pessoas que dizem que é comandante. Que é comandante é Deus. Deus é o poder, é a honra e a glória de todos nós. Portanto, esse prefeito hoje está aqui do lado desse povo humilde e simples. Nós vamos fazer sempre, Maria da Cruz, Dadai, o nosso feijão com arroz, porque o
nosso povo sabe conviver é dessa forma. É com respeito, é com atenção, é com amor, é com carinho e não com arrogância. Esse prefeito aqui não tem um exemplo de arrogância com pessoas simples e humildes. Eu tenho sim exemplo de não arrogância em Palmeiras. Mas para quem quer ser arrogante e acha que é o dono do mundo, eu não abro mão um milímetro. Se eu tiver de peitar, eu peito e quem diz que é forte. Só diz, mas não é. Quem é forte é esse povo que está aqui. Quem é forte é esse povo humilde e simples que está aqui conosco. Esse povo é soberano, esse povo é queimado. É por isso que nós estamos aqui valorizando essa gente, valorizando esse povo que é quem manda do nosso município. Que todos tenham um grande evento e muito obrigado. Eu quero estar convidando o nosso secretário de esporte. Quero avisar para todos vocês que dia 20 irá ter a inauguração do nosso fórum, certo? Prefeito, Netinho, o prefeito está aqui na frente. Prefeito, está aqui na frente. Está aqui, meu prefeito. Quero convidar agora para entrar aqueles que vão dar um show na nossa quadra nessa noite. Aquelas que vieram para mostrar que lugar de mulher é onde ela quiser. Vamos mostrar para uma charada, mulheres, que as mulheres entendem mais de futsal do que os homens. Quero convidar para entrar os times de futebol, Brejinho 1, Brejinho 2, Cruzinha e Unidos pela Bola. Quero fazer a solenidade de abertura. Quero convidar agora que entre o trio de arbitragem, que desde o início esteve presente. Quero convidar professor Maciel, Lucas e Sandro, o trio de arbitragem do nosso município. Quero convidar agora todos os times para se fazer presente. Unidos pela Bola, Cruzinha, Brejinho 2 e Brejinho 1. Que entre as nossas rainhas do futsal. Não é somente dar uma rede. Sabe o que é futebol? É
isso aqui. É fazer a bola rolar, é valorizar, é dar premiação, é fazer bonito nas quadras. Porque bola, equipe, qualquer um pode dar. Agora, valorizar o esporte, com premiação, com campeonato, só quem tem amor pelo esporte. O prefeito vai dar a palavra aqui para todas as meninas que estão aqui hoje competindo. Quero dizer para você, esportista, que faz esse futebol, futebol de salão, foi o futebol que eu mais gostei do futebol de salão. Joguei muito na Escola Técnica Federal do Piauí. E quero dizer para vocês que é um grande futebol, é uma coisa maravilhosa, ajuda a gente em tudo. E isso é mais do que disciplina, é mais do que companheirismo, é mais do que apreço com as pessoas, interação, tira de outros espaços ruins. Então, sempre faço isso, esteja junto no futebol, outras atividades esportivas. Isso é importante demais para todos vocês e para todos nós que já temos essa idade. Tá certo? Temos os idosos, adolescentes, adultos, e que vocês façam com que as pessoas que vão vindo, que abracem tudo isso que vocês estão abraçando. É de alta importância. É de importância para a saúde, é de importância para a disciplina, é de importância para a compreensão, é de importância para o companheirismo, é de importância para a família, é de importância para tudo que é bom. Vocês estão de parabéns praticando esporte. Gente, seja vocês com humildade, com respeito aos companheiros e assim a gente vence. É assim que vocês irão vencer, tá? E todos que são um grande jogo, eu vou torcer por todos. Muito obrigado. Quero convidar todos que fiquem de pé para cantarmos o hino nacional. Lido de honra está de pé para cantarmos o hino nacional. Em reverência à nossa bandeira do Brasil, onde a mesma diz ordem e progresso. Thank you.
medalha, rapaziada. Cerimônia de abertura. Você conferiu aí toda a solenidade, abertura, entradas, autoridades, hino nacional. E agora vamos pro jogo, vamos pro jogo. Agradecer você que tá desde cedinho conosco. Agradecer você que está chegando agora, seja muito bem-vindo, boa noite. Somos da Nova TV Floriano, equipe especialista em transmissões esportivas em geral. Deixe o seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Tem muito comentário aqui, você pode deixar o seu comentário. Você pode mandar o seu alô, mandar o seu abraço, dizer de onde você está falando. Fique à vontade, vamos para o terceiro lugar. Brejinho 1 e Brejinho 2. Tá em casa, viu? Bora que bora, dá aqui, dale, deixa o seu like e compartilha. Vamos para Brejinho 1 e Brejinho 2. Boa noite, meu amigo. Que não falta de emoção nessa partida de hoje. E o que não falta é futebol. As duas equipes. Se inscreve no canal. Bora que bora, dá que dá, hein? Brejinho 1 versus Brejinho 2. Já tive um bate-papo lá com as duas equipes. E o que não falta emoção, já tive o prazer de ver essas duas equipes. É o terceiro lugar. Ali no povoado. Daqui a pouquinho tem Cruzinhas. A grande final. Grande final Unidas pela Bola e Cruzinhas FC. Lá vem ali as duas equipes, a equipe do Brejinho 1, com corte pela Chislay. A Selena, Graciele, Maria Clara, Cíntia, Larissa, Alice. E onde voltou só a Carolina para completar o trio. Você está vendo a galera de Palmeiras aí? Lotando as imediações do grande ginásio aqui. Vai chegando mais gente, viu? Valeu, Felipe Gabriel. Tamo junto, um belo jogo. Obrigado, irmão Gideone. Tamo junto. Unidas pela bola pra cima delas. Valeu, minha amiga Nayane. Thailson Alves. Tamo junto, 2-3 Cruzinhas. Bora, Arielle Pereira. Tamo junto, João Paulo Santos. 2-9, Cruzinho já é campeão, falando que é torcedor dos Cruzinhos, hein? Boa sorte, minhas amigas, partiu o TI, é o Edilson, deve estar trabalhando, né? Muita gente aqui nos comentários. Compartilha, galera, compartilha, deixe seu like. Se inscreva no canal. Esse que eu falo é o Felipe Gabriel. E aqui é a equipe da Nova TV Floriano. Agora vamos para o terceiro lugar, viu, galera? Vamos para a disputa do terceiro lugar e logo após a grande final. E você é o nosso convidado todo especial para curtir um grande jogo. Esse é o primeiro campeonato de futsal feminino. Francis Dalva Pereira Cunha. Uma realização, obrigado. Bora que bora, dá-lhe que dá, né? O jogo está um pouquinho de atraso, né, Ana Maria? Estava marcado para as 5 horas da tarde, né? Já são 7:30. Atrasou um pouquinho, né? Mas acontece. Vamos para o jogo, Brejinho 1 e Brejinho 2. Estão na área. Rapaz, deixa eu ver quem é o Brejinho 1 e Brejinho 2 aqui. Brejinho 2 de camisa verde. Brejinho 1, camisa laranja. É a camisa 1, Alcivane. Vai defender todas as vezes, ela não vai passar nem verde hoje. Ela mesmo confirmou, hein? Não tem bebendo. Emoção futebol. Gislaide é a goleira ali do Brejinho 1. Alô, Gislaide, tá show de bola aí. Vai defender todas hoje. É uma opção para você, meu amigo. Bora pro jogo, bora pro jogo. Cruzão já está ali. Você vai deixando o seu like e compartilhando. Só esperando o momento. Já conversa aqui. Brejinho 2 de verde, Brejinho 1 de laranja. Ainda vamos identificando os jogadores aí com você. João Soares leva. As duas equipes defensivas.
Vamos compartilhando, vamos se inscrevendo no canal. Então vamos identificar os jogadores aí com você, hein? Autoriza! Tá valendo o Brejinho 2 de verde. E o Brejinho 1 chega rasgando. Você que vai chegando agora é o terceiro lugar, hein? É o terceiro lugar, disputa o terceiro lugar. Vem trabalhando o Brejinho 1, trabalha a bola ali. A Cíntia pega a lateral para o Brejinho 1. Lá vai Cíntia, toca no meio, deu aquela furada. Chegou Maria Eduarda, chegou furando. A Larissa chega a zaga e tira, contra-ataque do Brejinho 2. Vai pra cima da marcação. Chega a Cíntia rasgando, chegou Josiane pra fazer o toque de lateral, já retoma. Briga por ali. Vem trabalhando bola. Tocou no meio. A batida. Deu de zagueiro ali o atacante. Atacante Josiane. Vem trabalhando bola. Lá vem a Maria de Fátima. Tentou a lateral para o Brejinho 1. Vamos identificando os jogadores aí. Lá vem Maria Eduarda. Bateu cruzado. Escanteio para o Brejinho 1. Camisa 7. Aqui jogando pela ponta. A Maria. Lá vai a Cíntia, vai botar a bola na área. Segura a Cíntia. Tocou no meio. Ainda a Cíntia. Olha o contra-ataque do Brejinho 2. Vai para cima da marcação. Voltou para correr, bateu. Chega Girlaide. Faz o toque. Alcivane. Vai fazer a recomposição. Joga na muvuca, de cabeça, corta a zaga. Zagueirona ali, Maria Eduarda. Do Brejinho 2, ganhando todos ali por cima. Aí o juizão vai dando, chamando a atenção ali de alguém. Ah, porque tem um apito lá fora, né? Aí atrapalha o juizão. Daqui a pouco eu leio os seus comentários, deixa o like e compartilha. Vamos chegar nas 100 pessoas, compartilha pra geral, pega o link e joga no zap. Retoma, lá vem levantamento. Bateu do lado, na cara do gol. Chega Larissa rasgando. Brejinho 2 é melhor no jogo. Vai ganhando oportunidades aí o Brejinho 2. Tentando abrir o placar, hein? Toca pra ninguém. Vai evitar a saída de bola Larissa. Deu tapa lateral. Levantamento nas costas. Chegou Maria de Fátima batendo. Chega a zagueira, tira de cabeça. Lá vem Brejinho 1 tentando fazer o primeiro gol. 0-0 o jogo. Lateral para o Brejinho 1, vai para a bola ali a olha a Cíntia. Escolheu na posição. Cíntia. Sai jogando pelo meio lá, você não conseguiu pegar na bola. Ainda é Vitor Brejinho. A bola passou por todo mundo, é lateral. Faz o toque para ninguém. Chutou o chão ali a Larissa, a bola saiu. Chega de cabeça. Selene rasga dali a Selene. A Giselene. Larissa, briga por ela. Vai evitar a saída de bola. A bola saiu. Tem pressa o Brejinho. Pode vir batido, levantamento.
Chegou Josiane e perdeu, ah, mas olha na cara do gol. Ele agradeceu ali o toque a Josiane. A Josiane gosta do sorriso, viu? É com um sorriso no rosto. É a capitã do time. Não deu muito certo. Vem batida de longe. Chegou batendo, rasgando ali a Kaira. É melhor no jogo o Brejinho 2, hein? O Brejinho 2 está melhor no jogo. De cabeça corta a zaga. Rasga ali o ataque. É melhor no jogo o Brejinho 2, mas nada de gol. A bola fica lá com a Girlade. Bota na muvuca. Chega a marcação. Pode bola para o Brejinho 1. Chega a goleira, rasga dali, tira. Olha o contra-ataque. Chegou batendo, batendo pra fora. Valeu, Juscelia Pinheira, melhor TV da região. Jaconia Júnior, tamo junto. Valeu, Barbiani. Tamo junto. Vem trabalhando bola, o Brejinho 2. Batida, goleira faz a defesa. Daqui a pouco eu leio o seu comentário, daqui a pouco eu leio mais comentário. Deixe seu like e compartilha. É uma ação futebol, qualidade. Tudo isso para você que está nos ouvindo aqui na quadra do esporte João Soares. Vem batida, bateu para fora Josiane. Só vamos ser rolando. Josiane pegou o tempo da bola, hein? Chuta forte, chuta. 0-0 o jogo. É melhor no jogo o Brejinho 2. Josiane, a bola não saiu, segue o jogo. Toca no meio. Tá em jogo a bola. Levantamento, matou bonito, vem batida! Golaço! Golaço da Kaira! Matou bonito com qualidade, categoria. E soltou a bomba no ângulo. Lá vem mais Josiane. Chegou batendo pra fora. 1-0 Brejinho 2. Brejinho 2, 1-0. Bora que bora, dali que dali. Você de Palmeiras, deixa o like, compartilha, se inscreva no canal, compartilha pra geral. Já chegou, recebeu a bola, deixa seu passar em velocidade. Gol da cara. Pra você que está nos ouvindo. Sai jogando ali a goleirona. Girlade. Jogou na muvuca. Chega a cara. A autora do gol. É disputa do terceiro lugar. Daqui a pouco a grande final. Daqui a pouco tem a grande final. Você vai curtir tudo aqui na tela do Nova TV Floriano. Tiro de meta para a goleira Alcivane. Sai jogando a cara. A altura do gol, cara. Faz a jogada. Cortou de novo. Olha a cara, tá na cara do gol. Vem batida! Girlade, defesaça. Tá coado no jogo, Brejinho 1, hein? Brejinho 1 tá coado no jogo. Ele tá balando bola, cara. Tocou no meio pra Jossiane, faz um 2. Chega a marcação da Cíntia. A bola tá viva. Já entrou gente nova aí no Brejinho 1. Cíntia faz a jogada, bateu, bateu pra fora. Vem trabalhando bola. Vem batida, tocou no meio. Olha a cara. Gol, cara. Vai do segundo gol a Kaira. A zaga cochilou e a cara faz o segundo gol. Tá totalmente acuado o Brejinho 1. Brejinho 2. Faz 2-0.
Tá totalmente acuado o Brejo 1, rapaz. 2-0, tá perdendo o placar, é pressão. Ainda não chutou no gol, vem batida agora. Raza a zaga, tira. Toca no meio, fica na Maria Eduarda, no pé de ferro, a bola tá viva. Chega a marcação. Chega a rasga da Maria de Fátima. Daqui a pouco eu leio o seu comentário, eu mando seu alô, mando seu abraço. Vamos compartilhando. Vamos se inscrevendo no canal. Tá perdendo o jogo 2-0, Brejinho 1. Levantamento Cíntia, fica na Josiane. Tocou no meio pra cara, pressão. Olha a cara, tá na cara do gol. Pode pintar o terceiro gol, bateu! Gol! De novo da Fera Kaira! Faz o terceiro gol! O terceiro gol dela! Kaira faz o terceiro gol! 3 para Kaira, 0 para o Brejinho 1. E vem mais, Brejinho 2, 3-0. Gostou do jogo, levantamento, rasga a zaga. Vem trabalhando bola, lá Fátima, clareou, bateu. Rasga a zaga e tira, fica na cara. Tocou no meio pra Fátima. Chega a marcação da Alice, tocou, tocou forte. A bola sai lateral. Valeu, Adailton, valeu, Thiago. De olho na melhor jogadora de Palmeiras, Tayane. Vamos que vamos, bora que bora. Jaconino tá conseguindo fazer o superchat? Não tá conseguindo fazer? Clica de novo aí, vê se você consegue. Beleza? Qualquer coisa eu mando o nosso pix aí pra você. Daqui a pouco a gente disponibiliza. Mas tenta de novo aí, você nos fala aí, beleza? Nos ajude aí, qualquer valor. Lá vem Fátima, tocou no meio, é escanteio. Bora que bora, dale que dale. Nova TV Floriana, que é esporte na veia. Trabalhando bola, o Brejinho 1 tá quadro, perdendo o jogo 3-0. Deixa o like, galera. Tá quase 100 pessoas na transmissão. Tem poucos likes ainda. Deixa o like. Você que não deixou seu like, deixa o like. Lá vem cara. Tocou pra Josiane. Bateu pro gol. Chegou batendo a escanteio. Bateu na Alice. Brejo um tacoado. A bola saiu lá pra fora. Lateral para o Brejinho 2. Chega a marcação, tira. De cabeça tira Alice. Chega na Fátima, vai buscando o quarto gol, Josiane. Olha a Alice, chega a marcação. Larissa, pode vir batida. Bateu, bateu pra fora. Quase que era finado o caixa do Vivinho. Quase que o Vivinho foi espaçador. Nova TV Floriana, que é esporte na veia. Ele garante na bola, recebeu a bola, bola, Alice, pega a bola, tenta bater direto pra fora. É qualidade, é emoção, tudo isso e demais. Recebe a bola. Escanteio para o Brejinho 1. Vem batida. A gente fixou o comentário aí, galera. O Pix, beleza? 94-26-4233, beleza? Josiane matou na caixa. Vem batida de longe. 94-26-4233 é o nosso Pix.
Você pode ajudar aí com qualquer valor, beleza? Olha o contra-ataque do Brejo 1. Foi rebateu. Chega rascando ali a zaga. Josiano fala proteção, a bola vai sair, é tiro de meta. Só protegeu o Aliano. Jogou com a cabeça, jogou com a inteligência. 3-0 para cá, acredite se quiser. O Pix está no comentário fixado, quem quiser ajudar qualquer valor, fique à vontade, beleza? Obrigadão pela grande audiência, vamos compartilhando. Vamos se inscrevendo no canal. Chega a zaga, tira 3-0, o Brejinho 2 vai vencendo. A goleirona fica pensando. Chama a atenção do time, goleirona. Vamos fazer para cima. O Lacotô quer ver emoção, quer ver gol. Tocou no meio para frás, vai trabalhando bola, vai rodando bola, Brejinho 2. Tocou do outro lado. Chega lateral. Josiane bateu, bateu travado. E é tiro de meta. Jogou na muvuca para Cíntia. Rapaz, a goleirona aqui do Brejinho 2. Não fez uma defesa ainda. Alcivane. Tá bem no jogo o Brejinho 2. Ela não conseguiu chutar no gol aí o Brejinho 1. Perdendo o jogo 3-0. Fazendo o primeiro tempo muito bom. Josiane. Faz linda jogada, Josiane. Chega no meio, bateu direto. Chegou batendo, batendo pra fora. Chega na zagueirona ali a Maria Eduarda. Toca no meio. A Kaira. Bola saiu a lateral. Levantamento! Chegou rasgando ali, é escanteio. Bota a bola no meio, rasga a zaga, tira. Lateral, 3-0, Brejinho 2. Bora que bora, dá que dá, ali. Lá vem a Fátima, botou pra correr. Pode vir, batida! Gol! Mais um! Maria de Fátima faz o quarto gol. Bateu cruzada a Fátima. E a goleirona sentiu ali, a goleirona Girlaide. Goleirona Girlaide sentiu ali, rapaz. Faz o quarto gol, não sei se a bola bateu no dedo ou se bateu outra pancada. Só sei que o quarto gol está marcado. E a Girlaide está ali no chão, hein. Galera do SAMU vai entrando ali para fazer atendimento na goleira. Dessa enfermeira do SAMU, ó. Toda a estrutura aqui da competição do Campeonato Feminino. Manda um abraço aqui para nosso vereador da Cura Funerária, vereador do Povão, secretário de Esporte, Jonathan Dai. Nosso prefeito Baltazar Campos. Fazendo toda a estrutura aqui para o primeiro Campeonato Feminino de Futsal. Também Playlink. Chegamos em Palmeirais, internet 100% fibra ótica, instalação grátis. Primeira mensalidade só com 30 dias e Wi-Fi, roteador Wi-Fi incomodado incluso. Assine já. 86994837637. Planos a partir de 400 mega. 400 megas é só R$69,90, viu? Barato demais. E 600 mega R$99,90. Tá barato. Playlink, tamo junto, dando todo apoio e força aqui pra transmissão. Nova TV Floriana, que é esporte na veia.
equipe. A equipe do Brejinho 1 está sentindo. Já vence a equipe jogar. Jogou com o Pedro. Estava bem no jogo. Pau a pau. Olha pro jogo, 4-0 Brejinho 2. Ficando difícil a vida do Brejinho 1, hein? Ficando complicada a vida do Brejinho 1. Vamos ver como é que vem pro segundo tempo, hein? Batida! Ainda não chegou num ataque perigoso ali o Brejinho 1. 4-0 Brejinho 2. Chega a Kaira. Fez três hoje a Kaira. A bola fica na Larissa. Pode vir batida. Chega a Duda travada. Rasga, zaga e tira. Alô pra galera de Anjica do Piauí. Tamo junto. Valeu, Barbiane. Valeu, Barbiane. Tamo junto. Narração perfeita, Wesley Faria. Obrigado. Vai compartilhando, vai deixando o like, vai se inscrevendo no canal. Joga o link pra geral. Chega a Duda, tocou no meio pra ninguém. Metade da bola, Larissa, perdeu, fica a bola no meio pra Josiane. Bota a bola no meio. Chega a Cintia, bateu, rasgada, travada. Chega a Duda, botou no pé de ferro. Chega a Fátima, recupera, já fez um também hoje. Tocou na Kaira, é perigo, vem batida, tocou no meio. Chega a marcação e rasa da litira. Da Giselene. Deixa o seu like, galera. Você que não deixou o like ainda, deixa o like. Bora que bora, dale que dale. Chegamos a 5 mil inscritos. Obrigado, galera. Fica ligado aí nas novidades. Fim de papo no primeiro tempo. 4 para o Brejinho 2. 0 para o Brejinho 1. Daqui a pouco a gente volta. Vou beber uma aguinha. Daqui a pouquinho, hein? Bora que bora, dale que dale. Olá, desportistas de todo o Brasil. Quer fazer o seu evento esportivo chegar a milhares de pessoas? Chega o Esther, levantamento de cabeça! Vem com a nova TV Floriano. Somos especialistas em transmissões esportivas em geral. Não importa se é um pequeno, médio ou grande jogo. Vem com a TV esportiva que mais cresce na região. Vem levantamento do Jureminha no segundo pau. Quem sobe de cabeça, batida! Gol! Entre em contato 89-9426-4233 ou 89-8831-1556. Nova TV Floriano, aqui é esporte na veia. Olha em cima da cara do gol! Gol! Contra-ataque, levantamento. Olha o Coringa, deu tapa, tá na cara do gol! Chamando o X1, clareou pra...
Olá, gente. Eu sou a Jordânia Vaz. Eu sou o Tony Vaz. Fomos convidados para estar participando da campanha O Dia dos Namorados, Penélope e Charmosa. E vamos contar para vocês um pouco da nossa história. Então, gente, a primeira vez que nossos olhos se cruzaram foi em um culto ao ar livre aqui na cidade de Floriano. E a primeira vez que eu a vi, fiquei encantado pela sua simpatia. E aí, então, logo depois, a gente se encontrou em um retiro de jovens. E nesse retiro, eu vi que seria a oportunidade perfeita para a gente se aproximar. E aí, estava sempre perto dela, em cada foto, em cada brincadeira. E aí, eu me lembro que houve uma brincadeira cujo nome é Ridículos. E aí, a minha equipe venceu. Ela percebeu que era um pouco extrovertido, né? Foi, eu até falei assim, de onde é que veio esse jovem estranho? Então, nesse mesmo retiro, houve um momento que eu perguntei por ela, a líder de jovens dela, e aí eu fui informado que ela estava se arrumando. E aí, logo após, ela apareceu, e aí eu me aproximei dela rapidamente, e aí não resisti e elogiei ela, falei que ela estava cheirosa, né? E aí, eu fiquei toda estranha, toda sem jeito, sem graça. Enfim, quando terminou o retiro, logo após eu chamei ela pra gente fazer um propósito pra saber se o relacionamento e eu aceitei. Era da vontade de Deus, né? E, enfim, logo depois eu pedi ela em namoro e ela aceitou, né? E um ano depois eu pedi ela em casamento, né? Eu me lembro que foi nessa mesma praça que pedi ela em casamento. A gente tava fazendo uma sessão de fotos aqui. E aí no meio da sessão me ajoelhei, né? Puxei a caixinha. Com o anel, e aí... Ficou todo nervoso que a caixinha quebrou. A caixinha quebrou, né? E aí fiquei um pouco sem jeito. Galera, bora que bora. Já estamos na área, já estamos na área. Segundo tempo rolando. Vamos se inscrevendo no canal, vamos chamando geral. 4-0, Brejinho 2. Tá difícil a vida pro Brejinho 1, hein? Vem a Kaira, tocou no meio pra Josiane. Fátima bateu! Defesaça da goleira, sentiu ali, hein? Goleira sentiu. Parece que tocou ali a atacante com a goleira. Sentiu ali um toque no rosto, no nariz. Vamos ver ali o que aconteceu com a goleirona Girlaide. Vai fazendo, apesar do placar, ela vai fazendo grandes defesas aí, a Girlaide. Amanda Lima, beijinho, botou beijinho. Você quer botar brejinho, né? Tô torcendo por vocês. Só que aqui é brejinho 1 e brejinho 2. Galera do chat aí, me responde aí. Brejinho é o que aqui em Palmeiras? É um bairro? É uma comunidade? Tira essa dúvida do narrador aí. Brejinho 1 e brejinho 2, eu não sei se tem alguma coisa a ver. Me responde você que é daqui da cidade. Por gentileza. Atrasou um pouquinho, 2 horas, né, Adailton? Abraço para Palmeiras da rua Construforte, tamo junto, Maria Rafaela. Manda alô para o Sacramento, valeu. Kerny, já convidaram você para narrar os jogos na Copa da PPM, vai começar agora? Ainda não, tamo no aguardo, viu? Talvez a gente faça alguns jogos da PPM, tamo já nas conversas aí com o Manelão, viu, irmão? Vamos na torcida, viu? Se você também puder também ajudar no compartilhamento aí, com certeza a galera lá chama melhor. Pode continuar o jogo. Bora que bora, Juscelia, manda um alô
para o Tec Nazário melhor. Muita gente nos comentários, muita gente aqui nos comentários chegando. Vem trabalhando bola cara, briga por ela. Asa Josiane, começa o jogo para Fátima. O Brejinho 1 tá acuado, tá perdendo 4-0. E aí vai ficando difícil a vida do Brejinho 1, hein? Chegou na Cíntia, Cíntia passou. Passou direto. Olha a bola ali, Josiane, vai botar a bola em jogo. Chega a batida! Alcivane! É a primeira defesa dela no jogo, hein? Josiane fazendo jogada. Contra-ataque no pé de ferro, ganhou. Contra-ataque, bateu pro gol! Chega a Duda, rasga dali! E aí o Brejinho 1 gostou do jogo, bateu pra fora. Gostou do jogo o Brejinho 1, daqui a pouco tem a grande final, daqui a pouco tem Unidas pela Bola e Cruzinhas. Vai comentando, vai deixando like, vai se inscrevendo no canal. Nova TV Floriano, aqui é Esporte na Veia. Esse que vos fala é o Felipe Gabriel, obrigado pela grande audiência, Duda. A galera vai chegando aqui, muita gente chegando aqui no ginásio. Kaira, agora toma ele contra-ataque, ela já fez três hoje, bateu pro gol! Chegou batendo pra fora. Ela é perigosa essa Kaira, viu? Olho nessa menina aí, hein? Tem talento a Kaira, vai fazendo a diferença aí no Brejinho 2. Jaconias mandou 1,64 no Superchat. Valeu, parceiro. Tamo junto. Valeu, Jaconias. Obrigado, irmão. Ele mandou um cachorro quente, né? Valeu, Jaconias. E você também quiser ajudar qualquer valor no Superchat, fique à vontade. O seu comentário vai aparecer. Vai aparecer em evidência aqui o Superchat, viu? E você também pode também mandar um Pix, tá o nosso comentário fixado no Pix. Você também pode ajudar qualquer valor no Pix aí, beleza? Sou o Arthur do grupo dele, falei pra ele das narrações de vocês, gostei muito. Valeu, irmão, valeu Wesley. Ah, Wesley é árbitro, valeu parceiro, tem todo o nosso... Olha a batida, Kaira! Perdeu mais uma grande chance ali. Valeu Wesley, obrigado, vocês são a grande... Tem nosso respeito aí a todos os árbitros, a gente sabe que não é fácil vir apitar jogo, viu? Obrigado, Wesley, tamo junto, obrigado, irmão. Fala da gente aí, viu? Fala da gente aí, quem sabe a gente pita por aí na PPM, porque a PPM é uma Copa muito grande, a PPM é no Piauí todo. Então tem jogos no Sul, tem jogos em Guadalupe, em Jerumenha, em outras cidades, Teresina, muitas séries de jogos. Obrigado, Wesley, pela furada de força, viu? Na semifinal eu trabalhei em São Francisco do Maranhão, gostei demais da transmissão, valeu Eza, obrigado. São Francisco do Maranhão também a gente já pintou muito por lá. Valeu galera, eu tô perguntando aí se Brejinho é um bairro, uma comunidade, responde pra mim aí o Brejinho. Tira essa dúvida do narrador aí. Olha a cara, vem batida pro gol! Gol! Kaira! Faz o quarto dela, o quinto do Nido da Bola, do Brejinho 2. 2, 3, 4 gols da Kaira! Kaira faz 4 gols, o nome do jogo. Josiane, tentou Josiane, chega a marcação do Brejinho 1. 5-0, papai. 4 gols da Kaira. 4 gols da Kaira, diferenciada a moleca, viu? A moleca joga muito. Raza zaga. Olha. Rapaz, a bola tem um chão para as câmeras, né? Dessa vez bateu no nosso colega ali. Eu tô jogando na cara. E detalhe, galera, o Brejinho 2. O Brejinho. Vem batida!
Detalhe, viu, Brejo 2. Vem trabalhando bola o Brejinho 2. Rasga a zaga, tira a lateral. Detalhe, galera, que o Brejinho 2 não tem reserva. Só tá com as 5 jogadoras, viu? Vem batida pra fora. Chegou batendo a Fátima. O Brejinho 2 não tem reservas e vai ganhando de 5 a 0, viu? É um grande time. Olha a goleira, dá o tapa pra lateral. Lateral não, escanteio. Muita gente aqui chegando no chat, bora que bora. Daqui a pouco a grande final. Daqui a pouco a grande final, hein? Vem trabalhando bola. Não pega ninguém, tiro de meta. Daqui a pouco tem Unidas pela Bola e Cruzinhas. A grande final. Aqui vai levando o terceiro lugar, Brejinho 2. Vai vencendo 5 a 0. A Kaira já pede bola, bola nela. Chega a zaga, tira, arrasa a marcação. Chega na Kaira. E a Kaira, o tênis da Kaira, aquele rainhazão raiz, papai, aquele bom. Galera, eu jogo futsalzinho também, viu? Gosto muito do futsal, jogo futsal. E é muito bom ver esses campeonatos, principalmente femininos. Na nossa cidade, Floriano, infelizmente não tem nem o masculino, quanto mais o feminino. Tá de parabéns a prefeitura aqui de Palmeiras para fazer essa grande iniciativa, viu? E a cara veio com seu tênisão rainha. Raiz, aquele pretão, hein? Esse é bom. Desceu, esse é o segredo dos 4 gols. Acho que é por isso que ela fez 4. Toque de mão ali para o time do Brejinho 1. É muito comentário, galera. Valeu, muito comentário. Manda um alô para mim, Minas Gerais. Valeu, Luiz Fernando. É comunidade, né? Comunidade. Então, Brejinho 1 e Brejinho 2 são irmãs, né? São irmãs aí, as comunidades. Acho que tá em casa aí esse terceiro e quarto lugar, né? Sucesso na sua caminhada. Valeu, Wesley. Tamo junto. Obrigado. Vem batida! Bateu para fora. Valeu, Jaconia. Manda um alô pra galera do Castelo FC Masculino. Tamo junto. Graciela tenta jogar, a Fátima briga. Vem batida de longe. Chega batendo o cinto, batendo pra fora. 5 para o Brejinho 2, 0 para o Brejinho 1. Nova TV Floriana, que é esporte na veia. Chegou batendo. Rasa a marcação. Larissa botou para lateral, toca direto, a goleirão, a experiente, papai. A experiência faz a diferença, hein? Duda furou! Furou a Duda, hein? Bora que bora! É a família Brejinho. Valeu, Barbiano. Bateu direto. Bateu pra fora a Cintia. Daqui a pouco é a grande final. É só um time, né? Ah, tá certo. É isso aí. A minha irmã é demais. É a sua irmã, Kaira Barbiani. É isso, é? Chega a Fátima. Arrasa a marcação. Briga por ela. O Brejinho 1 tá querendo fazer o golzinho de honra. Bateu Duda. A zagueira Duda também ganha. Toca na muvuca. Larissa faz a jogada. Linda jogada. No pé de ferro. Lá vem. Tá na cara do gol, Girlene. Duda chega, rasga a zaga. Bora que bora, dali que dali. Chega rasgando ali a zaga. Vem batida de longe, bateu pra fora. 5 a 0, Brejinho 2. Brejinho 1. E o placar continua. 5 a 0, placar.
Bola na cara, de cabeça, toca na Josiane. Evita a saída de bola, chamou no X1 Josiane. Chega a rasa a zaga. Chega batendo. Chega Josiane, bola para lateral. É tiro, é lateral. Para o Brejinho, é escanteio, né? Tira dali a marcação. Graciela, Cíntia, bateu pro gol. Chegou batendo para fora. Caire é prima, Josiane. Josiane e Silvani são minhas irmãs, tá certo. É a família do futsal. Valeu, Barbiane. Tamo junto. Dois times estão na mesma localidade. A Graciela dirigindo e dividiu o campeonato. Ah, beleza, valeu. Olha a batida, Cíntia! Gol! Cíntia! Faz o gol do Brejinho, um gol de honra! A bola ficou pererecando e ela estufa o barbante. Cíntia faz o primeiro gol. Rasga dali. Show batendo pra fora. Vamos ajeitar pra você vir aqui em Angical, na final do futsal agora em julho, no dia do aniversário da cidade. Valeu, Aesley. Tamo junto. Vamos ajeitar. Olha a Graciela. Gostou do jogo, Brejinho. Bateu. Gostou do jogo, Brejinho, hein? Valeu, Wesley. Obrigado, irmão. Vamos ajeitar aí que nós vamos por aí, viu? Será um prazer pitar em Angical. Ainda não fomos aí em Angical. Já transmitimos em Água Branca. Aí próximo, né? Talvez a gente pinte também em São Pedro, aí no municipal. Vai ser maior pintar por aí em Angical, irmão. Olha a Cíntia, vai. Vem trabalhando bola o Brejinho 1. Larissa bateu. Cansou o time do Brejinho 2, viu? Cansou. Como eu falei agora há pouco, não tem banco e agora tá só administrando. Chegou batendo pra fora ali, a goleirona se acompanha, daqui a pouco grande final. Olha a cara, faz o giro, lá vem Brejinho 1, chega a Duda, chega furou ali, daí lateral pra quem? Olha a Maria Eduarda, botou pra correr, bateu pro gol! Defesaça da Girlene, Girlaide. Sai jogando o Brejinho ali, vai perdendo o jogo 5-1. De cabeça corta a Josiane. O time já vão para aquecimento para a grande final. Daqui a pouco a grande final. Daqui a pouco a grande final. Vem trabalhando bola a Cíntia. Tocou na Selene. Clareou. Selene bateu. Chegou batendo pra fora. Não tá acertando, mas tem que dar. Vai rodando a bola aqui, Josiane. Levantamento. Fica na Josiane, lateral. Lateral para o Brejo 1. Vai trabalhando bola, querendo fazer mais um. Tocou mal, olha a Kaira, bateu de longe. Lateral para o Brejinho 2. Toque para a Josiane. Briga por ela. Lateral para o Brejinho 1. Bateu para o gol. Encaixa bonita ali a goleira Alcivane. Maria de Fátima. Olha, trabalhando bola na cara, tá na cara do gol! Gol! Kaira! Kaira faz o quinto dela e o sexto do Brejo 2. Vem querendo mais, hein? Saber se a Cátia já é artilheira do campeonato, porque sou
Vem querendo mais o Brasil 2. Pegou falta ali o arbitragem. Mais um da Feira Caira. 6-1 até o momento. Bateu de longe. Josiane, olha a Caira. Sai a goleira, tira. Maria de Fátima tira de cabeça. Chega batendo de longe. Bateu, bateu pra fora. Toca na Maria de Fátima, vem buscando o jogo. 6-1, Brejinho 2. Vai vencendo com autoridade o Brejinho 2. Josiane. Tocou na Fera Caira, lá vem ela, bateu pro gol. A Caira tá inspirada, viu, papai? Levantamento de cabeça. A Josiane é baixinha, se tivesse mais ali um centímetro, enxergava. Caira, briga por ela, linda jogada, chapelou, bateu! Chapelou, que isso, Caira! Essa Caira é diferente, viu? Ela é diferenciada. Chega batendo! Alcivane tira. A Caira vai destruindo o jogo. Toque no meio. Cebou na Caira. Deu toque. A goleira chega rasgando, tira dali, é tiro de meta. Rapaz, tem muita criança aqui no, na quadra. É perigoso, né, cara? A criançada no meio aí, ó. Não tem proteção aqui a quadra. Aí tem que ficar ligado na criançada, que a bola do futsal é pesada, viu? Cara, Maria de Fátima faz o giro, tocou no meio. Josiane vem trabalhando bola. Daqui a pouco tem a grande final, daqui a pouco tem Unidas pela bola. E Cruzinhas, olha a Caira. Clareou, bateu! Fim de papo! 6 para Unidas da bola, para a Cruz. Brejinho 2. Seis para o Brejinho. Bora, galera. Bora que bora, rapaziada. Vamos chegar na grande final agora. Vai pegar e falar da Caira aqui daqui a pouquinho, viu? Se ela chega aqui. Beleza? Você vai se ajeitando na sua poltrona. Vai se ajeitando aí, vai chamando geral, porque vamos para a grande final daqui a pouquinho, hein? Bora que bora, dali que dali. Nova TV Floriana, que é esporte na veia. Primeiro campeonato de futsal feminino.
saudação especial para o secretário do esporte, nosso parceiro Dai, e para a vereadora do Povão e a Cruz da Funerária, Cleidinho Telegó. É, futebol é emoção para você, meu amigo. O primeiro jogo foi emocionante. E esse segundo, que os deuses do futebol não causam emoção. E que nos traga um prazer de muitos gols. Bora, galera, daqui a pouco a grande final, hein? Daqui a pouquinho a grande final. Você acompanhou o terceiro lugar aí de Brejinho 2-6. Brejinho 1-1. 6-1 jogo. Eu quero que você compartilhe agora, chame geral, hein? Chame geral, chame geral. E vem com a gente, hein? Nova TV Floriano, aqui é Esporte na Veia. Abraçar aí prefeito Baltazar Campos, secretário de Esporte, Jonathan Dai, vereadora do Povão da Cruz do Funerária e Playlink, a melhor internet de Palmeiras. Tamo junto! Bora pro jogo, porque já tá de noite, né? Tá de noite, unidas pela bola e Cruzinhas. Eu vou só saber que quem é Unidas pela Bola. Esse aqui, Unidas pela Bola, é? Unidas pela Bola é essa daqui. E aqui é Cruzinha. Pronto. Então, Unidas pela Bola de preto, não é isso? E a Cruzinhas de rosa. Nós vamos identificando as jogadoras com você. Rola a bola. Lá vem, pode vir batida. Começou o jogo. Já faz a primeira defesa, né, goleiro das Cruzinhas. É uma segura. A Keilani. A bola aqui é a Suyara. Já pega a bola, passa de bola aqui o time. Dá Unidas pela bola. Vem trabalhando a bola aqui a Suyara. Ou melhor, essa aí até a Bel. Partiu Bel, pé direito. Defesaça. Defesaça da Keilani. Já faz duas grandes defesas, goleiro da Keilani. Olha o contra-ataque. Vem tocando em bola. Voltou para correr e batida. Chegou a goleira no caminho, abafando a Juliana. Vai pegar fogo o jogo, meu parceiro. Vai pegar fogo o jogo, hein? É final, é valendo taça, valendo dinheiro. Valendo o primeiro campeonato de futsal feminino de Palmeiras. Vem trabalhando bola ali, as Cruzinhas. Toque no meio, Razazaga tira. Chegou tirando ali a Suyara. Vem trabalhando bola ali, as Cruzinhas. 0-0, o jogo começou agora, grande final. Toque no meio. Chega a marcação, olha a Bel, faz a jogada. Bateu, bateu, bateu pra longe. Chegou rasgando ali o... A grandalhona, rapaz, a camisa 11, Tayane. É a equipe Unidas pela Bola, desce Cruzinha, Cruzinha venceu o Unidas pela Bola. Bota a bola no meio!
Ai, foi puxada! Oh, deu toque de mão, hein? Deu toque de mão da Bel. A Bel aqui tá infernizando, hein? A Bel tentou sair da cidade, marcação. Toque de mão da Bel. E aí, posse de bola para as Cruzinhas. Daqui a pouco eu mando um alô, mano. Daqui a pouco eu mando um abraço. Compartilha, deixa o like. Bateu direto, bateu! Ficou batendo, deu o quê? Escanteio. Tiro de meta, hein? Tiro de meta para a goleirona Juliana. Ela joga na muvuca, busca na Bel. Tocou no meio! Chegou batendo, batendo para fora, meu. A Mayla. Mayla. Olha a Suyara, protege. Maíra, briga por ela. Uma ótima oportunidade, a Maíra jogou pra bola. Chega a Juliana. Sai jogando Nel, a marcação é dura. O jogo é bom, hein? O jogo é bom. É um grande futsal, hein? É um grande nível de futsal. É grande. Chegou rasgando ali com falta. Chegou rasgando com falta da Tayane. A Tayane é grandalhona, ó. Ela é a fixa ali do Cruzinhas. E ali sentiu ali a perna, a Mayra. A Tayane. Mayra tá sentindo. Mayra tá no chão. Tá passando aquele spray milagroso. Vamos chegando a 100 pessoas, vamos Mayra, Vitor Ramos, Ramon, Barbiane, bora Suyara, Clara Letícia, vamos Suyara. Valeu Adailton, tamo junto. Vamos compartilhando, vamos deixando o like. Diga de onde você tá falando. A Mayra está sentindo ali no chão. Jogo parado, com apoio todo essencial também, pessoal da internet, Brenguinha, né, Dó? Mayra tá sentindo. Da Cruz da Funerária. Mas também nós temos aqui o Chanel aqui na gravação. Nova TV Floriana, que é esporte na veia. Nova TV Floriana também está conosco. Transmissão ao vivo pelo YouTube. Fique ligado. É só conectar no YouTube e procurar Nova TV Floriana. Emoção, qualidade, futebol. A Mayra. Levantou. Já tá de pé. Segura a bola ali. Vamos. Vem a Bel. Tá com o perigo, vai bater direto, hein? É a Bel. Ela bate segura, forte. Vai bater. Levantamento. Chega a Keilani. Olha a Bel. Clareou. Vai pra cima da marcação. Tá no chão a falta marcada. Tá marcada a falta. O jogo é duro. O jogo é bom, hein? 0-0 o jogo. O jogo é bom demais, hein? É dois grandes times. A Bel vai fazer o toque. Autorizada a Bel. É a mulher da bola parada. Partiu Bel. Partiu, bateu. Raça a zaga, tocando a barreira, escanteio. A disputa tá gostosa, hein? É bonito de se ver. Bora que bora. Nada que dá ali. A Mayra vai botar em jogo. Olha o lance. Jogou na Bel, bateu cruzado. Olha o contra-ataque das Cruzinhas. Vem contra-ataque, botou pra correr. Rasga ali a zaga. Chegou rasgando ali a Maria da Guia. A torcida vai à loucura. A bola não saiu, segue o jogo. Começa o jogo. Rasga ali, tiro de meta. Jogo bom com emoção desse jeito. É assim que eu gosto, o locutor consegue ver a emoção. E o locutor quer ver gol. Ele está batendo aqui na ponta da chuva, não está muito certo. Tirou a bola daqui. Eita coisa boa. Bora que bora, passamos das 100 pessoas. Vamos compartilhando, vamos chamando mais, hein? Vamos chamando mais gente, hein? Vamos chamando mais gente. Chega a marcação. O jogo é bom com emoção. Chegou batendo. Rasga ali a zaga, Maria da Guia. 0-0 o jogo. Olha a impressão das Cruzinhas. A bola saiu, movimentou. E é posse de bola aqui para a goleira Juliana.
Da Unida, já perdeu. Olha a Tayane. Chegou o Bel. Ganhou, vai puxando a marcação. Pega a lateral. Vem trabalhando bola, rasga a zaga. Só protege a Tayane. Faz a proteção, Tayane. Ele é a fixa aí do Cruzinhos, hein? Reversão aqui da Tayane. Vem pode bola aqui do Unidos pela bola. Cadê a torcida do Unidos pela bola? Cadê a torcida das Cruzinhas aqui no chat? Eu quero ver a torcida, hein? Quero ver. Segura a bola, né? Chega a Tayane. Tocou no meio. Vem trabalhando bola as Cruzinhas. É lateral. Chega a Suiara. Começa o jogo. Jogou na Tayane. Asa a zaga, lhe tira. Lateral para as Cruzinhas. Levantamento direto. Não pegou em ninguém. Juliana está jogando com a Bel. Tocou no meio. Keilani faz a defesa. Goleiro na... é dois grandes times, hein? Dois grandes times, hein, papai? Chega a Bel. Toca no meio para Edielle. Vai para cima, Edielle. Clareou! Ou melhor, a 10 aqui. É a Suiara aqui do Unidos pela bola. Chega batendo pra bola, Keline. Tayane. Faz um, dois. Olha a Keline, bateu! Gol! Keline! Isso, fubaram, bate! Keline! Faz o primeiro gol, as Cruzinhas, a torcida vai à loucura! Keline! Camisa 7! Abre o placar para as Cruzinhas, o jogo não para! O futsal é dinâmico, o futsal não para! 1-0 para as Cruzinhas! Chega a lateral! O jogo é bom demais, hein? É um grande futsal! Sai jogando aqui o Nilson pela bola! Tayane ganhou, olha a Keline, chega a marcação, contra-ataque, se chocaram ali as duas do mesmo time, Bel, tocou no meio, pra... chega a Maíla, Maíla tenta ali a jogada, jogando a Bel, tenta a jogada, briga ali na marcação, Maria Vitória, 1-0 Cruzinhas, é um jogaço, ele tocou ali, ó, a Suiara, vem trabalhando bola, arrasa a marcação. Tá valendo. Chega a goleirona Juliana, tira. Fica na Bel, faz o pivô. Clareou na direita, pisou chamando o X1, bateu cruzado. A Tayane faz a interceptação. É um grande jogo, hein? Grandes jogadoras. Grande jogador, na bola cruzada. Keilani fica com ela. Sai jogando, já jogou na Tayane. Chega a capitã Raza dali, a capitã Maria da Guia. É lateral para as Cruzinhas. Bora aqui, bora dali que dali. Deixe seu like, comente, compartilha. Vai do pivô ali, a Edielle. Sai jogando, perdeu, Bel. Recupera, a bola saiu. Vem buscar jogo aqui a Maria Vitória. Tocou na Keline, autora do gol. A bola saiu. É tiro de meta. É uma santura pra você. Segura. A bola não chega na Bel. Fica na Keilane. Sai jogando aqui as Cruzinhas, vencendo o jogo. Olha a Suiara, bateu! É de ele! Gol! É de ele! É de ele! Faz o segundo gol das Cruzinhas! É de ele! Abre, faz o segundo!
Galera, eu peço perdão, eu tô trocando um pouquinho o nome das jogadoras, viu? Daqui a pouquinho eu vou me ambientar, beleza? Eu falei que a 10 do Unidos pela Bola, que é a Suiara. Mas quem fez o gol foi a Edielle do Cruzinhas, viu? Daqui a pouquinho a gente vai se ambientar melhor, porque são jogadoras novas. A gente tá pegando o jeito ainda, mas daqui a pouco vai dar tudo ok, viu? A gente pede perdão. Edielle faz o segundo gol! Respeita as Cruzinhas, campeã municipal, masculino e feminino. É mesmo, Thiago? Cruzinha já foi campeão masculino. E aqui tá 2-0 no feminino, hein? Valeu, João Paulo dos Santos. Valeu, Adailton. Valeu, galera. Tamo junto. Daqui a pouco a gente manda mais alô, manda mais abraço. Vitor Ramon, Barbiane, Clara Letícia. Valeu. Vamos, Suiara. Pra cima, Suiara, Ramon. A torcida aqui do Unidos pela Bola. Olha, Abel, clareou! Tentou o chute de Abel. Bateu pra fora. Keilane sai jogando aqui com a Edielle. Tocou no meio pra Keline. Chega a marcação, tira ali a Suiara. A Suiara no lance do gol pediu falta, né? Diz que foi empurrada. Mas a arbitragem mandou seguir, né? No momento do gol, a Suiara parou no lance, pediu falta e jogou. O jogo seguiu e a Edielle fez o gol. Roda a bola, vem Maíra. Ela pisa na bola, Maíra. Na marcação, a grandona ali, a Tayane. Vira o jogo pra Bel. Não faz o domínio. Tá jogando Keline. Chegou batendo, bateu direto. Goleirona, Juliana. Voltou pro escanteio. Thiago Vitor, atual campeão, né, Thiago? Valeu, Thiago. Tamo junto. Valeu, Wesley Farias. O Arthur Wesley Farias, tamo junto. Olha ali na jogada, bateu pro gol. Juliana soltou. Maíra. Lá vem a Unidas pela bola. Suiara. Faz a jogada lateral. Sai jogando com a Bel. Clareou. Bateu pro gol. Explode na Tayane. Rasga dali, tira. É primeiro tempo ainda, hein? 2-0 Cruzinhas. 2-0 Cruzinhas. A bola fica viva. Olha a Edielle aí, ó. Briga por ela. Vale o levantamento, Kenini. Para a jogada. Olha a Maíra. Ele joga na Maíra. Rasga a marcação, tira dali. Fica na Suiara. Maíra. Chega rasgando a capitã Maria da Guia. O jogo é duro, o jogo pega fogo, o jogo. É final do Campeonato de Futsal Feminino aqui em Palmeiras. Alô, Palmeiras, tamo junto. Keline. Joga na muvuca, saiu Juliana. Bora que bora, dale que dale. Sai jogando ali a Bel, tocou no meio pra Suiara, já perdeu. Chega a Bel, faz levantamento pra dar guia, vai bater pro gol. Bateu pra fora. A capitã Maria da Guia bateu pra fora. Chegou batendo pra fora. Keilane vai botar na muvuca, sai jogando ali com a camisa 17, já entrou gente nova aí na Cruzinhas. Chegou batendo pra fora. Já entrou ali a 17, que é a Fabiana. Fabiana, camisa 17. Sai jogando Tayane. Olha a batida. Rasga a marcação. Dando a dura ali a Bel na marcação, que tá cochilando a marcação ali. A Unidas pela bola, hein? Tá vencendo o jogo. Bateu. Bateu pra fora a Tayane. Chega a Tayane, briga por ela. Lateral. Vai jogando muito na marcação que é a Tayane. Ela levanta a cabeça. Começa o jogo ali pra Edielle. A Fabiana já tá em campo, a Fabiana. Recebe a Fabiana. Edielle bateu. Juliana farra a defesa.
Vamos chamando geral, vamos chamando geral. Briga por ela, tá valendo isso aí. Chega a Suyara, a bola pro escanteio. Levantamento direto pra fora. Vai querendo fazer o gol. O seu primeiro gol é a Unidas pela bola. Já jogando o Bel, Cepala passando por ela. Chega a marcação, tira. Lateral Bel. Suyara chama Bel. Fala jogar a Bel. Beijo das pernas. Chega a marcação rasgando. Olha a Suyara. Marcação lateral para. Abriu ali a. Maíra tenta jogar, fica na Tayane. Recupera Cruzinhas. Tocou no meio ali para Etiele. Na marcação da guia. 2-0 Cruzinha no primeiro tempo. Faz o toque na Maíra, faz o toque, é lateral. Vencendo 2-0 Cruzinhas. Chega a marcação. Olha a Etiele, bateu pro gol. Chega a marcação ali da Suyara. Olha a Fabiana. Juliana, tá coado o Unidos pela bola, hein? Tá coado, ó. Pressão em cima lá, né? Pra roubar a bola, a Juliana roubou. E é lateral. Lateral pra Unidos pela bola. Fabiana, furou, ele é lateral. Maíra vai botar a bola em jogo. Vai jogar, ela bateu pro gol. Keilane ficou ela. Já joga na Edielle. Matou na caixa. Vai jogar no meio de três. Começa o jogo. Faz o toque lá pra Tayane. A bola foi forte. É lateral. Bora que bora, dali que dali. Sai jogando aqui a Suyara. Olha aí, Maíra. Tocou na Bel, a bola chegou nela. É habilidosa, clareou, bateu! Chegou batendo pra fora, escanteio. Tiro de meta, né? De cabeça, Suyara tirou. O jogo já fica mais controlado. Ganha pelo placar de 2-0 aqui das Cozinhas. Segura a Tayane, tenta buscar. Chega a marcação. Olha a Bel. Chegou batendo com falta. Falta está marcada, falta dura, hein? Bel caiu, tá no chão, falta marcada. E aqui é fora para o time da Unidos. Vai bater Bel. Será que vai bater direto a Bel? Bateu direto! Chega de L e tira de cabeça. Camisa 10 de cabeça. Vem pra nova bola, Abel. Vai querer fazer o primeiro gol, Unidos pela bola. Chegou batendo a Maíra. Chegou batendo lateral. Faz um gol de novo na Bel. Tayane. Tayane faz a. Cobra ali, mas é lateral. Tayane recupera para Cruzinhas. Toma ele contra-ataque. Bola muito forte. Para Maria Vitória. É lateral aqui para Suyane bater aqui por isso pela bola. Começa o jogo. Travado lateral. O jogo fica brigado aqui no meio de campo, hein? Para a jogada. Rasga ali a marcação. Roda a bola. Vem buscar Bel. Chamando o X1. Bel. Tocou. Do outro lado para Maíra. E aí é lateral. Lateral Nils pela bola.
Tocou direto. Keilani. Já é só que Ned L. Faz a fita, bateu. Juliana faz a defesa. A torcida vai à loucura. É a Suiara. Chega a Fabiana, briga por ela. A Suiara ganhou. Bateu pro gol, bateu pra fora. De cabeça, Tayane, tira dali. Lateral para o Unidos pela bola. Vai pintar a substituição, já entrou gente nova. Já entrou a Ilana. Ilana já recebe. Faz o toque no meio, toque errado. Bateu direto, Juliana só acompanha. Vamos chegando ao fim do primeiro tempo. Ilana, Tayana de cabeça. Chegou Maria Vitória, tocou no meio para Fabiana. Suiara, é lateral para as Cruzinhas. O jogo é bom. Fim de papo no primeiro tempo. 2 para as Cruzinhas. 0 para Unidos pela bola, hein? Daqui a pouco manda alô, manda abraço pra você. Obrigado pela grande audiência. Manda abraço aqui pra vereador do povão da Cruz da Funerária, secretário de esportes DAI e prefeito Baltazar Campos, dando toda a estrutura aqui do esporte em Palmeiras. Um novo tempo no esporte com o secretário DAI, vereador do povão da Cruz da Funerária, nosso prefeito Baltazar Campos. Abração. E também Playlink. Assine já. Instalação grátis, primeira mensalidade só com 30 dias. E roteador em comodato incluso, beleza? 400 MB, R$69,90. 500 MB, R$89,90. E 600 MB, R$99,90. Assine já! Zap 86994837637. 94837637. Playlink! Daqui a pouco voltamos com o segundo tempo. Nova TV Floriana, que é Esporte na Veia. Olá, desportistas de todo o Brasil. Quer fazer o seu evento esportivo chegar a milhares de pessoas? Chega o Esther, levantamento de cabeça! Vem com a Nova TV Floriano. Somos especialistas em transmissões esportivas em geral. Não importa se é um pequeno, médio ou grande jogo. Vem com a TV esportiva que mais cresce na região. Vem levantamento do Jureminha no segundo pau. Quem sobe de cabeça, batida! Gol! Entre em contato 89-9426-4233 ou 89-8831-1556. Nova TV Floriano, aqui é Esporte na Veia. Olha o Ney Silva na cara do gol! Contra-ataque, levantamento. Olha o Coringa, deu tapa, tá na cara do gol! Chamando o X1, clareou pra canhota, vai bater cruzado, chamando o X1, levantamento pro Diamante! Olá, gente. Eu sou a Jordânia Vaz. Eu sou o Tony Vaz. Fomos convidados para estar participando da campanha do Dia dos Namorados, Penélope e Charmosa. E vamos contar para vocês um pouco da nossa história. Então, gente, a primeira vez que nossos olhos se cruzaram foi em um culto ao ar livre aqui na cidade de Floriano. E a primeira vez que eu a vi, fiquei encantado pela sua simpatia. E aí, então, logo depois, a gente se encontrou em um retiro de jovens. E nesse retiro, eu vi que seria a oportunidade perfeita para a gente se aproximar. E aí, estava sempre perto dela, em cada foto, em cada brincadeira. E aí, eu me lembro que houve uma brincadeira cujo nome é Ridículos. E aí, a minha equipe venceu.
Ela percebeu que era um pouco extrovertido, né? Foi, até falei assim, de onde é que veio esse jovem estranho? Então, nesse mesmo retiro, houve um momento que eu perguntei por ela, a líder de jovens dela, e aí eu fui informado que ela estava se arrumando. E aí logo após ela apareceu, e aí eu me aproximei dela rapidamente, e aí não resisti e elogiei ela, falei que ela estava cheirosa. Né? E aí... eu fiquei toda estranha, toda sem jeito, sem graça. Enfim, quando terminou o retiro, logo após eu chamei ela pra gente fazer um propósito, pra saber se o relacionamento... E eu aceitei. Era da vontade de Deus, né? E, enfim, logo depois eu pedi ela em namoro e ela aceitou, né? E um ano depois eu pedi ela em casamento, né? Eu me lembro que foi nessa mesma praça que pedi ela em casamento. A gente estava fazendo uma sessão de fotos aqui. E aí no meio da sessão, me ajoelhei, né? Puxei a caixinha com o anel e aí... Ficou todo nervoso que a caixinha quebrou. A caixinha quebrou, né? E aí fiquei um pouco sem jeito e ela aceitou. E glória a Deus por isso, né? A gente ficou muito alegre por isso e... A gente se casou e hoje... Hoje já fazemos 2 anos e 5 meses que estamos casados. A honra e glória do Senhor é a boca. Sim. Decisivo, agora é tudo ou nada para Cruzinhas e Unidos pela Bola. Tem que ir com tudo, Unidos pela Bola, para tentar empatar o jogo. Tá perdendo o jogo 2-0. Ficando difícil aí a vida. Vem toque no meio. Chegou batendo. Lateral. Bora que bora, daqui a pouco eu mando seu alô, mando seu abraço, deixa o like e compartilha. Também você pode ajudar aí, galera, qualquer valor no superchat. Você pode ajudar aí qualquer valor no superchat, beleza? Ou no Pix. O nosso Pix tá no comentário fixado aí, ó. Você pode mandar qualquer valor no Pix, 94264233. 94264233 é o nosso Pix. Tá curtindo a transmissão? Tá gostando? Então deixa aí a sua ajuda, se você não der. Daqui a pouco eu mando seu alô, mando seu abraço. A Ilana, brigou por ela. Chega a marcação, Ilana ganhou. Clareou, Ilana. Chega a Fabiana na marcação. E aí o jogo é duro, hein? O jogo é duro, o jogo é duro. Chega a marcação ali da Tayane. Tocou bem para Maria Vitória. Toca, toca errada, lateral. Vamos compartilhando, vamos se inscrevendo no canal. Compartilha, chama geral. Vai botar a bola no jogo ali, Unidos pela Bola. Chamou da guia. Chama a Suyara. Chega a lateral para Cruzinhas. Toque para Tayane, faz o tiro. Chegou rasgando ali, Juliana. Pro
Tayane, a capitã da Cruzinhas. Tocou para Fabiana. Juliana faz o domínio. Tem pressa ali o Nilson pela bola. Bel. Ela é habilidosa, tocou no meio. Fabiana. Bola sobre o pé de L, chega na Del. Bel toca na Suiara. Tenta fazer a jogada, Fabiana ganhou. Protegeu Fabiana, arrasa ela ali, briga. Tayane. No pé de ferro. Suiara, vai botar a bola no jogo pro Lindes pela bola. Pede ali que alguém se aproxime. Toca, toca errado. O Nilson pela bola vai querendo fazer o seu gol para botar fogo no jogo. Tocou no meu para Bel. Faz o pivô. Faz o pivô Bel. Esconde a bola. A marcação é dura. E aí pegou o quê? Pegou falta, hein? Falta para o Nilson pela bola. Fora para o Nilson pela bola. Vai deixando o seu like, vai compartilhando. Olha a Bel. Vai bater direto. Chega Fabiana, arrasa a marcação. Tem pressa ali o Nilson pela bola. Bateu da guia. Keilane faz a defesa. Olha a Bel buscando o jogo. Tocou cruzado. Fica Keilane. Tem pressa. Joga na Edne. Olha a Tayane. Passou. Bateu, bateu pra fora. Ed L veio o pivô e a Tayane bateu pra fora. Tem pressa de Bel, vai pra cima. Vira o jogo pra Suiara. Chega Maria Vitória, arrasa a marcação. Já pegou reversão. Maria Vitória. Toca no meio pra Ed L. Fez gol. Tocou, tocou errado, é de L. Bel. Tem pressa nisso pela bola para fazer o primeiro gol. Tenta fazer a jogada, a bola saiu. Maria Vitória chamou, é de L. Pegou falta dura, hein? Falta dura da Maria da Guia. Vem, falta para as Cruzinhas. Maria Vitória vai para... Tocou, tocou mal a Ilana. Contra-ataque, bateu. Bateu, bateu para fora. Bora que bora, dá que dá ali. Deixe seu comentário, manda seu alô, manda seu abraço. Que daqui a pouco eu mando seu alô. Diga de onde você está assistindo aqui a Nova TV Floriano. Olha, a Tayane está na cara do gol! Isolou! Ilana faz o giro. Fica na Suiara. Evita a saída de bola, mas pode as Cruzinhas. Vira o jogo lá. Tayana. Faz o giro. Tayana tocou, tocou mal. Bola pra Juliana. Tem pressa unidos pela bola. Bel, sai da marcação, bateu pro gol. Keilane faz a defesa.
É de L, faz o giro. Chega a marcação ali da Maria da Guia. Pegou mais uma foda Maria da Guia. Fora para as cruzinhas, Maria Vitória vem para a bola. Bateu direto, Maria Vitória de novo. Começa o jogo lá para a Juli, para a Keilane. Ela sai jogando, chama a Tayane. Bateu Tayane. Bora aqui, bora dar que dá ali. Chega Maria Vitória, fica com ela. Chega de L, a guia rasga na embarcação. Ilana. Chegou ali a Tayane. Bel. Faz o giro. Ganhou Bel. Bateu de canhota. Chega a zaga e rasga. Abel vai precisando da marcação. Chega e tira a zaga. A Fabiana entrou e não saiu mais ainda. Tira das cruzinhas. Da guia chama Suiara. Faz o toque na Tayane. Ganhou Tayane. Contra-ataque. Ed está na cara do gol. Bateu Juliana. Disse que a bola saiu. É escanteio, né? Perdeu a chance de ouro aqui a Edielle. Podia ter tocado na Tayane, mas a bola escapuliu. Lateral para o Nilson pela bola, tem pressa. Busca Suiara. Faz o toque, Tayane ganhou. Linda jogada. Vem batida para fora. Perde mais uma grande chance a Tayane. Foi puxada a Ilana, é falta. Nova TV Floriana, que é esporte na veia. Bel pra bola. Vai autorizar Bel. Autorizada, bateu. Edielle rasa na tira. Vai no pivô, Bel. Tá na cara do gol, bateu. Rasa a marcação. Vai se segurando como pode levar marcação as cruzinhas. Chamou Bel, clareou, ganhou Edielle. Chega a marcação, Bel vem buscar jogo. A bola não sai, dá a marcação de dois. Lateral das cruzinhas. Levantamento pra ninguém. A bola vai saindo. Deixa o like, compartilha, se inscreva no canal. Compartilha pra geral. Compartilha pra geral. Compartilha pra geral. Chega a marcação da Bel. Fabiana. Levantamento. Chega ali a Tayana, só protege. Deixe o seu like, você não deixou o like ainda, deixa o like. Você está assistindo a transmissão, não deixou o seu like, deixa o like. Lá vem Maria Vitória, bateu para fora. Você que está assistindo a transmissão, deixa o seu like, hein. Tá curtindo, o YouTube vai entender que você está gostando e vai compartilhar.
Bora que bora, dar que dá ali. Olha, Abel bateu pro gol. Chegou batendo, batendo pra fora. Escanteio. Dê seu comentário que eu vou já ler e mandar o seu alô, o seu abraço. Diga de onde você está assistindo. Suiara. Fazendo a jogada, tá no chão, ele é jogador do Unidos pela bola. Tá no chão o jogador ali. E aí vai pedir substituição ali a jogadora. Tá sentindo ali. Bora que bora, Dalo Guilherme, bora que bora, Dalo Guilherme. Obrigado, galera, pela grande audiência. Vamos se inscrever no canal. Deixa o seu like. Compartilha. Nova TV Floriana, que é Esporte na Veia. Abraçar prefeito municipal, Baltazar Campos. Secretário de Esporte, Jonathan Dai, vereador do Povão da Cura Funerária. E Playlink, faça já seu orçamento com a Playlink, a melhor que está tendo. Mandando aqui a internet para a gente fazer essa transmissão de qualidade. Valeu, Playlink, tamo junto. E a jogadora ali, rapaz, saiu carregada. Galera, vai... Tá recebendo atendimento e o jogo vai seguir. Segue o jogo aqui, Cruzinha 2-0, vai levando o campeonato feminino, primeiro campeonato feminino de futsal de Palmeiras. Bora que bora! A Ilana, protege. Dois a zero, Cruzinhas. Escanteio. Vai querendo fazer o primeiro gol para botar fogo no jogo, é Unidos pela bola. Tocou para a Daguia, pode bater para o gol! Solta a goleira! Pediu pênalti! E o juiz segue o jogo. A galera pediu pênalti, a comissão técnica do Nilson pela bola. E aí tá assistindo a Ilana. Tá assistindo a Ilana. Sentindo aí na área. Você tá vendo no replay aí, ó. Pediu pênalti a galera do Unidos da bola, hein. Você tá vendo o replay de novo. Por todos os ângulos. E a Ilana se levantou, segue o jogo. Tayane brigou por ela. Tocou na Tayane, na cara do gol! Tayane, a capitã! Vai no terceiro das Cruzinhas! Vai no terceiro! Vai ficando difícil a vida. Olha o contra-ataque. Maria Vitória. Na cara do gol!
Maria Vitória! Faz o quarto gol! 4-0! Agora complicou de vez. Lá vem mais um. Tocou, errou o toque. Chega a goleira e rasga. Bel fica com ela. 4-0, Cruzinhas. Para a jogada, Bel. Passou por todo mundo. Vai ficando difícil a vida do Nilson pela bola. 4-0. Vai vencendo as Cruzinhas. Bola na Kailane. Pega a posse de bola aqui. As Cruzinhas, vai vencendo o jogo 4-0. Bora aqui, bora dali que dali. Toque direto. É lateral. Vem pra bola aqui a Fabiana. Fabiana entrou no primeiro tempo, ficou no time. Melhorou no time a Fabiana. Faz o toque, tá viva a bola. Ficou. Dagui arrasa, dali tira. É lateral. Tayane. Tayane. Fez o toque, chegou Juliana. Chegou rasgando. Asa ali da guia. Tocou no meu Tayane, faz a jogada, a bola passou. Clareou na canhota, chega a Suiara. Bel, recupera Tayane. Ilana botou pra correr, mas a bola saiu. A torcida vai à loucura. A torcida da Cruzinha já faz a festa. A torcida do Cruzinha já comemora. Pediu tempo. Aqui o Nilson da bola. Pediu tempo técnico aqui o Nilson da bola. Valeu, Tio Nine, tamo junto. Cruzinha campeão, falou. Abriu as portas, Neto, cheiro de eliminação. Adriel Alves, tamo junto. Prefeito Baltazar Campos, secretária. Secretário de Esportes DAI. Vereador do Povão da Cruz da Funerária. Também vou mandar um abraço aqui para internet Playlink. Também patrocinando a internet aqui do evento. Qualidade, viu? Chegamos em Palmeiras, 100% fibra ótica. Instalação grátis, primeira mensalidade só com 30 dias e roteador Wi-Fi incomodado incluso. Zap 86 99483 7637. Faça já o seu orçamento, planos a partir de 400 mega. 400 mega é só R$69, hein? Vai ficando difícil a vida do Nidos pela bola, hein? Bel, clareou, bateu! Bota pra fora. Chegou batendo pra fora. Tayane. Fez um também hoje. Tocou no meio. Já entrou gente nova ali, já entrou a camisa 13. Nas Cruzinhas, que é a Gelvana. Keilani, faz a defesa. Chamou. Olha a Gelvana. Chega batendo, rasga a zaga, tira dali, fica na Keilani. Sem pressa nenhuma, Keilani. A torcida já comemora. Tayane. Maria Vitória bateu pro gol. Chega Tayane. Levantamento, que bola! Pra Keline. Chega a marcação, tira. Chega Keline. Vai gastando mais o Cruzinhas. 4-0. Toca, toca mal. Bel faz o giro. Chama no X1 Bel. Evita a saída. Lateral para as Cruzinhas. Tenta sair, bater, tentou bater, velocidade, perdeu.
Chega Giovana, briga por ela. Chega a marcação e tira. Cruzinhas, campeão do primeiro campeonato de futsal feminino de Palmeiras, faz a festa torcendo as Cruzinhas, faz a festa o time, campeão do primeiro campeonato de futsal. Parabéns, Cruzinhas, pelo campeonato. Parabéns, Unidas, pela bola FC, também pelo vice, grande campeonato. Cruzinhas, campeão no primeiro campeonato de futsal de Palmeiras no Piauí. Faz a festa o time Pink. Faz a festa, rapaziada! Faz a festa, galera! Ouça o som da torcida! Bora que bora, galera, bora que bora, rapaziada. A galera vai fazer a oração. Eu acho que a cerimônia de premiação vai ser agora. Vou até perguntar aqui pra rapaziada. E Cruzinhas campeão do futsal feminino. Bora, galera, bora, galera! Estamos ao vivo aqui ainda, porque vai ter a cerimônia de premiação daqui a pouquinho, viu? Vamos ver se a gente fala com alguém da,
das Cruzinhas. Eu fui chamar a Tayana, a Tayana disse que não queria dar entrevista, né, a capitã do time. Vamos ver se vai chegar alguém para dar entrevista pra gente. Você vai vendo aí as imagens da galera comemorando. E daqui a pouquinho, viu, daqui a pouquinho é a cerimônia de premiação, beleza? Fica aí, não sai daí não. Valeu, Tio Nine, tamo junto. Valeu, galera. Thiago Farra, tamo junto. Adriel Alves, Zé Neto, obrigado pela audiência. Fica ligado aí, hein? Daqui a pouco a cerimônia de premiação e entrevista com a rapaziada, viu? Nova TV Floriano, que é esporte na veia. Tamo junto, daqui a pouquinho cerimônia de premiação do primeiro campeonato de futsal feminino de Palmeiras. Abraçar a prefeitura municipal, prefeito Baltazar Campos, obrigado pelo convite, secretário de esportes DAI e vereador do povão da Cruz do Funerária, dando todo o apoio ao esporte de Palmeiras. Obrigado, tamo junto aí, secretário de esporte, vereadora, prefeito, brigadão aí pelo convite. Também mandar um abraço para a Playlink. Playlink está patrocinando aqui a internet de qualidade, viu? Chegamos em Palmeiras, 100% fibra ótica. Planos a partir de R$ 69,90, 400 mega. Instalação grátis. Primeira mensalidade só com 30 dias, roteador, Wi-Fi, comodato incluso. Playlink, 500 mega, R$ 89,90, 600 mega, R$ 99,90. Tá de graça. Assine já, DDD86, Zap 99483-7637, 99483-7637, Playlink. Tamo junto. Já encontraram a chave da moto aqui, viu? E aí vamos pra cerimônia de premiação. Bora que bora, dali que dali.
Fênix,
quero convidar a Joelma. Quero convidar aqui do time do Castelo o novo presidente que está assumindo a direção do Castelo FC, Alisson. Não sei se ele já está, o Alisson. Boquita, vem cá. É o novo presidente que assumiu a direção do Castelo FC. Eu quero que todos fiquem aqui na frente. Fiquem aqui na frente todos. A Fátima da Pátria União. A Joelma, ainda está aqui a Joelma. A Joana nunca mais, pois então escolha aí uma representante do Fênix, a Paulinha. Fica aqui na frente, Alisson. Fátima. E quero convidar mais uma vez o Roberto, representante técnico do time da Vitória. Sem vocês, não teria tido o campeonato. Todos nós aqui somos campeão. Porque só tem futebol, só tem futsal, se tiver jogador, se tiver time. E vocês foram representantes fundamental do nosso futsal feminino. Quero convidar aqui o secretário de esporte. Quero convidar aqui Pedro Alencar. Quero convidar aqui a gerente de desenvolvimento. Quero convidar aqui o professor Francisquinho para estar se homenageando os quatro times que também me deram parte dessa belíssima festa. Pode colocar medalhas. Fica aí, fica aí, fica aí. Fica aí. Muito obrigado a todos. Agora é só site feminino, viu, se aquete. Quero convidar aqui a artilheira do campeonato, ela que fez mais gol, a comissão computou do Brejinho 2. Quero convidar a nossa artilheira, Kaira. Kaira é a nossa artilheira do nosso campeonato. Quero convidar. Só não pode. Vai ficar mais bonito, se aquece. Minha filha, representando a nossa arbitragem daqui de Palmeiras, quero convidar o nosso juiz Maciel para estar se fazendo essa homenagem. Muito obrigada.
quero convidar aqui a capitã do Brejinho. Quero convidar aqui a capitã do Brejinho. Quero convidar aqui. Só pode ser com o nome, meu filho, você entende? Quero convidar aqui o técnico do Brasil, o representante do Brasil. Tu? Vem pra cá. Quero convidar aqui o nosso treinador da Secretaria de Esporte, Evandro, que está fazendo a entrega do cheque de dinheiro em espécie para o time. Quero convidar Pedro Alencar, que é a Secretaria de Cultura, entregando o troféu. Quero convidar agora todo o time, o time do Brejinho, para vir aqui na frente, o time do Brejinho. Muito obrigado, vocês é quem fazem o nosso esporte. Quero convidar agora a capitã do Brejinho, dois, para estar se recebendo. Quero convidar agora o técnico do time do Brejinho. Quero convidar aqui o Evandro, vai estar fazendo assim a premiação de R$500 do terceiro lugar, juntamente com o subsecretário Danilo Almeida. Terceiro lugar, R$500. Quero convidar agora todo o time para ficar aqui na frente para a foto oficial.
Quero convidar o professor Francisquinho para fazer a entrega do troféu de segundo lugar. E o subsecretário Almir Almeida está fazendo a entrega do segundo lugar. Ô, minha gente, não faz bem, se essa não tem que eu vi, não, pelo amor de Deus. Segundo lugar, ganhou R$1.000. Quero convidar agora aqui a capitã do time para estar subindo aqui no palco.
Vamos lá agora a capitã do time das coisinhas para receber o troféu em primeiro lugar. Quero convidar agora o maior técnico de todos os tempos, ele, que também deu um incentivo muito grande pra gente ali na quadra, na recuperação da quadra da Suzinha. Quero convidar Lucas. Isso.
esposo vai receber uma medalha como uma pessoa que muito batalhou para que esse campeonato viesse. Foram as 2 semanas de muita luta, ralando, para a gente chegar até aqui. Para fazer entrega dessa medalha, eu quero convidar aqui seu Tadeu. Seu Tadeu, já está aqui? Seu Tadeu está lá? Seu Tadeu, para estar com a nossa medalha de honra, de participação do nosso secretário. Seu Tadeu está representando como os maiores esportistas da história do nosso município. Ele que nunca deixou morrer o nosso futebol. Com o campeonato nacional das cozinhas. Vai para lá, seu Tadeu. Prepare-se que agora é o só site. Se atende, já quer nós.